quiser. Vai, dá tempo. Isso aqui é só um detalhe que a gente precisa resolver. Isso aí não tem medo de trabalho, não. Não, opa. Meia-noite é dia, já viu falar assim? Quando tem lua cheia, é. É. Ai, Valdomiro! Que é essa cara aí? Hã? Hã? Que aconteceu? Que aconteceu? É. Adivinha, é esse mesmo que você tá pensando? Quebrou do lado? Ué, vai lá ver, lá vai, vai lá ver. Por quê? Cadê a maneta aí? Tá. Achou? Achei. Cara. Deixa as duas irmãs aí. Olha lá, veja lá o que tá acontecendo. Aí você me explica. Agora tá tapando. Entendeu? Por que que nós fizemos isso? Ainda não? Não. A altura é importante do fogão, né? O Valdomiro tava muito alto. Ia botar ainda... Ia ficar muito alta. Ia ficar pra Alexandrina cozinhar, ela ia ter que cozinhar na altura da cabeça dela, quase. É. Au! Vocês quando dá uma marretada na mão? E ainda tem muito tijolo ainda aí, né? Só uma casquinha. É a posição que não dá, não favorece. É, né? É isso mesmo. Calma aqui, nós. Chega lá. Agora eu quero ver onde que você vai bater pra soltar isso aí. Aham. Eu vou levantar agora. Oi. Já tá solto ali, ó. Aí, Chico, o negócio é esse aqui. É, eu quero ver como é que você vai tirar isso aí dali. É assim. Desceu. Beleza? O segredo é esse. Cara, parabéns, viu? Parabéns pela sua coragem e ousadia. Tem que ser. Ela ainda tá na fase secagem ainda, viu? É. Ela não tá totalmente seca, mas desceu, né? É. Cara... Acho que melhorou mais, né? Melhorou, foi muito. Vai dar um encostado. Cara, mas desceu bem uns 18 centímetros. É. Que é o que precisa, 18 ou 20. A gente anda por onde a gente quer aqui com ela agora. Ó, imagina a pessoa aqui, senta no beirão. Não, agora sim. Né? Não é coisas muito complicadas. Agora, tem gente que faz o fogão e no dia mesmo já acende. Eu acho que não é bom não, né? Não é um acendimento pra fazer o cozimento. É pra dar uma... Ah, pra dizer, pra ver se tá puxando. É, exatamente. E dar um aquecimento que lentamente. É, mas aí eu esperaria secar, né, de tudo. Não, mas é... Não, você se engana. É? É pra fazer isso, pra ele acostumar com a quentura. Sei. Depois que você fizer duas vezes e depois você tacar fogo dentro de uma vez... Aí é pior. Ele vai trincar. É, mas assim, no mesmo dia, eu acho que tá molhado ainda, não sei. É, não, não. Fala assim, no dia seguinte. O que, que é isso aqui? É bambu? Tijolo. Ah, não, bambu. É bambu. Bambu, é. Não, aquele fez com bambu, né? É, pau pique mesmo. É. Aí, Valdomiro, desceu? Desceu. Cara, eu nunca ia imaginar que descesse desse jeito. É porque ela tá sequinha, né? É, tá, mas tá nova, né? É. Isso que era o risco, né? Tá muito nova. E não rachou, hein? Não, já é forte que ele colocou aí também. Aí, ó, rachou pela semana de bolo. Não, mas o negócio é que ia rachar no comprimento ou na largura aí, que era ruim. É. Deu suador, cara, mas... Vai pôr agora? Vai o senhor lá, então. Vai. O senhor... Ele é mais novo que você, tá bom, Valdomiro. Tá bom, né? Pô, deixa eu só tirar esse bico aí. Será que deu? Não. Peraí. Aí. Eita, que ele é confiado. Não, aqui, ó. Tá segura. Agora, ó, nós vamos baixar ela aqui, ó. Ok. Missão cumprida. Graças a Deus. Esse fogãozinho vai ficar bom agora. Vai, agora vai.
Eu vou pôr essa cebola ali. Vamos lá. Ver. Você quer filmar e eu pôr na cebola? Quer filmar um pouquinho pra você não ficar triste. Vamos lá. Deixa eu pensar que eu tenho só filmar o fogão. Eu vou fazer um pirãozinho também desse caldo, ó. Ah, o caldo da carne? É. Eita, é. Gostosura. Porque pra não... Eu não gosto de jogar nada fora, viu? Capaz que alguém ia jogar esse caldo de carne você fora. Você já pensou? Não. E ali, ó. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Aqui, ó. Tô filmando, tá a vendo? Parte, a parte mais gostosa. É, aqui, ó. Vou pôr essa cebola aqui. Aí, ó. Linda. Ótimo. Essa carne, ela pode comer ela com pão, pode... Isso que a Adriana falou, buraco é. Quente. Faz um buraco no meio do pão e enfia a carne. E enfia a carne, é. Fia. Nossa, isso aqui é tudo de bom, essa carne. Vai fazer um arroz, já tá pronto? Não, eu vou fazer. Hoje você vai comer arroz novo. Ah, finalmente. Legal. Hoje você vai comer arroz novo. Bom, deixa eu comer minha banana. Coma sua banana. Eu já vou tirar a carne que já tá boa. Ah, já tá? Já. Já tá pronta. Nossa, mas cozinhou rápido. É, aqui cozinha rápido. Deixa eu pegar aqui pra você. Quer ajuda aí? Não, precisa. Eu vou pôr aqui. Agora eu vou fazer o arroz. Eu faço almoço cedo. Sim, é bom. Nossa, desfiou tudo. Desfia, ela desfia. Que belezinha. Aí quando eu for despejar no prato, aí eu ponho umas rodas de tomate e salsinha em cima. Uhum. Vai ficar bonito. Vai ficar bonito. Você me chama pra filmar? Chamo. Então tá bom. Então tchau, Leo. Tchau, Chico. Comerciais. Vamos comerciais. Hoje o almoço vai ser bom, hein, viu? É mesmo? Tem uma carne louca. Olha, que benção. Salada, arroz e feijão. Conhece carne louca? Eu, mas é o que? Ela carne enlouquece desfiada. Na panela? Carne desfiada. Pô, é bom, né? É bom. Falou em carne. Apesar que tem um sistema do povo antigo, que na quaresma não come carne, né? Você é sabe mesmo. Disso? Sei, claro. Mas eu, assim, sabe o que, que eu penso comigo? O que, que você pensa? Eu penso que o que faz mal é o que sai da boca da pessoa. É verdade. Que maltrata o outro, que quer desfazer. Agora o que você come é abençoado por Deus, né? Alimento todinho é abençoado por Deus. Agora aí. Eu gostei, viu? É, ué. Não adianta a pessoa querer... Ó, e outra coisa que eu falar pra você. O que que adianta... Ó, eu tô fazendo meu pulo aqui. O que que adianta a pessoa hoje não vai comer carne, amanhã não come. Depois come carne, come o dobro depois, né? Depois come o dobro, até passa mal. E a boca não para de falar do outro, de fazer. O do outro que não fez é o que ela acha que é o certo, né? Pois é. Isso. É isso aí, ó. Escuta, o Alexandre falou que você é cozinheiro também? Rapaz, ó, eu não vou dizer que as mulheres cozinham melhor que o homem, né? Não vou desfazer dos cozinheiros. Deixa eu pegar essa trena aí, por favor. Telha? Ah, eu treino. A trena. Só vai lá. Na medida aqui. É, mas a gente faz umas cozinhadas lá. No fogão é, o dia que eu for lá a gente pode fazer. Vamos fazer um negócio lá. Vou fazer um negócio, isso, já gostei. É a sua esposa, como ela chama? Ué, Quitéria. E a Quitéria, ela cozinha também? Cozinha aí, a cozinha era boa. Dá briga na cozinha, não? Não, não. Você se entende? Não, entende, é. É. Eu gosto que ela mais faz mais que eu, porque... Ué, ela fica mais em casa também. É. Ela trabalha também, faz um... Hoje mesmo ela foi trabalhar. Faz uns bicos domésticos. Uhum. Trabalhava no condomínio também, mas aí deu certo, vai no doméstico. A gente cozinha, faz... Eu gosto de curtir o fogão a lenha, entendeu? Sim, eu também curto cozinhar no fogão a lenha. Fogão a lenha é comigo. Fogão a lenha, eu invento lá. Quando... E principalmente, aqui tem um clima melhor, que é meio friozinho, meio gostoso. Aqui. Ah, quando na cidade é meio caloroso. Na cidade é mais quente. Aí eu não mexo com essa temporada agora, eu não mexo. Bom, mas chegou o frio. Eu tô alinhando ele pra encostar na parede. Na hora da gente pôr. Agora, o buraco ficou grande, hein? É, vai ter que fechar, né? É. Agora ficou grande. Agora nós vamos... Agora vai começar... É o estudo do fogão. Vai voltar para aquela etapa que você tava ali quando chegou. Já era para estar pronto. Mas como nós prevemos essa situação... Olha para você ver. O esquema é isso aqui, ó. Você bota na extensão inteira? Isso. Vai botar onde o... é o colo do fogão? Ah, tá. Onde que é o fogo só? Tá. Onde é o fogo? Onde é o fogo? Isso.
precisar aí, ó. Ok, seu Florentino. Então, maravilha. Terminada a primeira etapa. Isto. Terminadas as gambiarras, quer dizer, as adaptações, oh, as soluções. Espero que saia um fogão bom ainda hoje, né? Sai, nós vamos tacar fogo nele ainda. Hoje? Deus do céu. Vamos tacar um foguinho bem de leve. Mas não vai fazer comida não, né? Não, não ainda não. Ainda não, né? Cê, eu acredito, dentro do conhecimento, eu acho que um... Todo dia você põe naquele... Um jornal, uma folha de jornal pra queimar. Pra queimando, pra ele acostumando. Mas apesar que o refratário, ele já é preparado pra... Pra quentura. É, ele não tem forno aquele também. Aquele lá de cima, o como é que o menino fez? E ele acendeu, ele me pediu papelão e ele fez um fogareiro de papelão então. Assim. É igual aqui. Mas já começou a usar no dia seguinte? Não, já podia usar? Ele deu uns dias pra usar. Ah, mas acendia o papelão. Ele pediu pra ir acender. Ele acendendo só com o papelão. Uma semana, só com o papelão. Né? É. Só pra aprender. Ô, ah. Alexandrina, a comida tá pronta? A comida tá pronta, vamos lá que eu vou pôr na travessa. Ai, que alegria. Como que eu não esperei esse momento, hein? De saborear a comida dela, que só fica só na internet, ah, só no vídeo, né? A primeira vez você vai comer, cara. O café eu já tomei. O café já tomou. É. Tinha bolo e tudo, você vai comer. Não, mas eu comi. Não, ele quer comida, bolo. É. Bolo é perfumaria. Não, mas sabe, ó, eu quero a presença... Um dia Deus dando a vida pra nós, encerrando a minha chácara. Eu tô falando. Ah, mas tá... Ali vai fazer o que aí? Aqui? Meio. Aqui? É. Olha que bacana. Vai ficar assim, ó. A continuação da mesma posição daqui. Aham. Certo? Ó. Sei. Então ele vai vir aqui, onde que é o aparador de panela que chama. E gente, no, assim no. É, peito. Não, a gente aí vai. Aí vamos pôr uns negocinhos aqui. Vai encher de entulho e massa. Tá. É pra não ter problema de. Até. É, tem que ser entulho mesmo, né? Um pouquinho de... Entulho com massa, né? É que para não dar muito peso, a gente usa também, usa areia. Encher de areia, porque a areia ela... Areia serve também, é. Também. É. Ah, tá. Só que eu tô com medo que você encher muito de areia, apesar não, porque... que vai secar, para não empurrar. Não, é melhor entulho, cara. Né? Entulho com massa, é. É. Nesse porque caso... Porque daí é, senão vai empurrar nosso serviço aqui pro chão. Ele seca rápido esse negócio aqui? Seca. E aqui? Aqui. Aí também. Mesma coisa. Ah, tá. Aí também. Entulho com massa ali, naquele canto lá. Ah. Aí depois é só passar aquela massa que eu falei, Valdemir, que ele manja dessa massa. Que ele é o ex. Que massa? Ali. Essa massa. Bosta com terra e areia. Não é, Valdemir? Nasce areia por fora. Bosta de vaca. É, então. Por fora que eu continuar. Uhum. Isso, é continuação disso aqui. Ah, tá. Porque daí nós estávamos falando de vermelhão, mas para ficar legal, bater com... Tem que ser isso aqui. Mas quando pôr o fogo, ela não vai rachar? Não, na lateral aqui de jeito nenhum. Não, porque tá longe. É longe aqui. Ah, tá. O lugar da quentura, aqui também não. O lugar da quentura que acontece, é só esse meio aqui que acontece a quentura. E tá isolado por causa do refratário também. Uhum. Aqui vai ter o entulho e coisa e é tijolo. O tijolo ele aguenta aqui na parte de cima. Certo? Por isso que antigamente os fogão do pessoal na roça, eles não aguentavam quentura, porque aí não dava o prazo e também não tem refratário. Hoje inventou um refratário, né? Uhum. E essa massa também que é uma beleza, que ela aguenta mesmo. Ela aguenta quentura. Aguenta quentura. Ah. Ela foi calculada, né? Que os estudos aí foi calculado pra isso, né? É. Ok, agora meu estômago tá calculando que cabe vambora. Um prato inteiro de comida dentro dele. Vambora, com fé em Deus. Fome gostoso. Fome, não, pior que já passou fome, Alê, você acredita? Ah. Já passou. Mas eu vou comer mesmo assim. Mas tem que comer. Não posso desperdiçar a comida, né? Não. Que você preparou para nós. Nossa. Para nós. Opa! Ai, ai. Nossa, menino. Essa escada parece que cada dia que passa ela tá crescendo. Eu acho que é a sua perna que tá encurtando, Alexandre. Eu acho que sim. Não, porque eu subo aqui, assim, aí quando eu chego aqui já tô morrendo. Ah, nem fale isso, não dá não. Você não, nem tá ofegante, Alexandrina. A perna tá cansada. Deixa eu pôr aqui. Hoje parece que não tá tão quente aqui em cima. Hã? Hoje parece... Eu cozinhei cedo. Ah. Como é que eu enfiei a travessa? Olha, eu tô perdendo. Travessa de quê? Da salada? Ah! Dentro do forno. Eu ia buscar outra coisa lá, mas... Pede pro Valdomiro, o que você quer? Era uma travessa grande lá pra pôr essa carne. É? O Valdomiro sabe onde tá? Eu fui lá buscar e esqueci.
Alexandrina, fui lá buscar pra você. Ah, obrigado, Chico. Se, enquanto eu descia, a escada cresceu meio metro, juro pra você. Sério? Você cresceu? A escada cresceu meio metro. Ah, então, mas essa escada, cada dia que passa, ela tá crescendo, certo? Não pode dar adubo. Sabe o que tá acontecendo? Ah. O adubo que você tá dando pras plantas tá caindo na escada. Tá caindo na escada. E ela tá crescendo. Não, eu tô dizendo assim, essa escada... Deixa eu passar água aqui, porque... Não dá certo sem passar. É, eu peguei, é melhor você passar uma água. Não, não é porque você pegou, é porque... É porque ela tava aqui, depois daqui eu levei lá pra baixo. Depois ela voltou. Depois ela voltou. Ela não sabe o que ela quer. Não sabe, não sabe. E a vista dele é vive assim, com os pratos na cabeça. Prato na cabeça? Prato na cabeça. Aqui a carne. Oh! Carne louca. Carne louca. Bem louca mesmo. E esse pedreiro é meio louco também, viu? Ele... Sério? Igual a cozinheira, igual o filmador. É tudo louco. O mais são aqui é o Valdomiro. Aqui é tudo louco nessa casa. Ou talvez a tulipa. Ah, é. Essa carne tá muito boa, cara. Cadê o molho? Não, o molho, ela não tem molho, ela é assim. Ah, é? É. O molho eu fiz pirão. Ah, é? À vontade. O molho eu fiz pirão, vamos lá. Eu gosto dessas coisas aqui, ó. Eu vou falar pra ele. Uma carne louca pra um pedreiro louco. Vamos cá. Ah, agora você vai enfeitar. Você ligou esse aqui? Olha, ligou. Pimentão. Você viu que esse aqui é quadrado, né? Ele é um pouco fininho, só lá, não é? Vamos lá, Chico. Vamos lá. Não, eu vou filmar vocês agora. É? É. Peraí que eu tô pondo aqui uma... Hoje a comida é... Depois eu falo. Muito bom. Eu posso aparecer na filmagem? Pode, Valdomiro, pode. Você tá bem? Não, deixa eu tirar uma poeirinha aqui. Pode, agora pode aparecer. Bom. Tá caro. Pegou a nossa pimenta. Quando fica bonito, fica mais gostoso. E essa pimenta dá um cheiro, mas ela não arde, viu? Não tenha medo de comer a pimenta não, porque ela não arde não. Ela tá parecendo aquela... Como é, é pimenta biquinha. Não, eu falo, tem uma planta que ela é amargosa. Jurubeba. Isso. É bom também, né? É. Pronto. Tá pronto pra comer. Candidatos. É. Vamos lá. Pega o... Onde tá o prato ali? Oh, deixa eu pegar aqui. O Valdomiro só pegou pra ele, ué? O Valdomiro tá esperto, velho. Valdomiro tá... Eu nunca vi o Valdomiro com tanta fome. Deus que me livre. O que aconteceu pegou hoje, Valdomiro? Sim, pode. É bom que enche mais. É ruim, hein? Olha aqui, ó. Pegou de colher ou de garfo? Pode ser colher. Pode ser colher. É que o Chico, ele come de colher. Quando o meu cérebro trabalha muito, eu sinto mais fome. Ah, é? Ah, é? Você trabalha, você teve que fazer muitos cálculos hoje, né? Cálculos, nossa. Eu me senti o Oswaldo de Souza hoje. Deixa eu pegar o... Vamos lá, Chico. Vai lá, eu quero ver se fazer o prato. Deixa eu pegar a conta, você pegou a conta? Ainda mais no fogão a lenha, ainda que é especial. Você pegou... Ah, esse aqui é o arroz. Aqui, ó. Beleza, hein? E tem um pirão aqui não, também. Não, é aqui não. Alexandrina, chegou a hora de excursão. Oi? A galera vem comer? É. Como que é? A galera vem comer. Olha aqui, ó, tem pirão. Ah, tem pirão. Tem. Aqui, ó. Isso é bom. Você faz colocou o pirão? Põe aí. Muito bom. A bom, carne tá lá. Vamos lá. Vamos lá. Vou fazer um. E aí, Valdomiro? Prestou a comida hoje? Cara, dá pra comer feijão e arroz só. Com esse pirão que ficou sem delícia. Carne. Você viu a carne? Isso, não come, não deixa mais pra nós. Sobra mais. Muito bom, hein? Chico, você quer que eu filme você comer? Depois, você não. Primeiro eu vou filmar o almoço lá. Como que chama essa carne? Então, essa aí é a carne louca para o pedreiro louco. Feito pela cozinheira maluca e o filmador mais doido ainda. Nossa, é isso aí que é a comida hoje. Nossa, moço. Olha a pratada. Tu vai sentar? Desço. Vamos comer. O rapaz gosta de sentar para comer. Nossa, moço. Nossa, servido, pessoal. Eu pensei que eu tava no meio de pessoas normais, então. Valdomiro, já era, filho. Que olha, gente, a Alexandrina falou pra fazer em casa, hein? Muito bom. Mas em casa eles vão adorar. Nota. Nossa, agora tô aqui, ó. Eu já sei quando você vai falar. Nota. E a nota? Nota 10, opa. Ai, tá vendo? Depois, ó, Alexandrina, depois você vai dar nota no fogão dele também, viu? É. Eu dou. Tá bom.
Mas depois que acender, né? É, não, não funcionar, depois, né? Depois que funciona, daqui uma semana, né? É. É mais daqui de uma semana você vai voltar aqui? Pra filmar de novo? Eu vou, lógico. É. A não ser que você me toque daqui, porque você vai filmar só pro seu canal e você não me queira. Não, eu não. Vou tocar, é ruim de eu tocar você. Toca comigo, né? Eu toco, toca, né? Um tambor. Toco. Não, deu. Mandar o Chico embora. Muito bom. Não, mas é bom, se você me der férias remuneradas, tudo bem. Não, não pode dar férias pra você. Onde você mora lá? É frio? Ah, é um pouco mais que aqui, assim. É, então é lugar de... Dá pra dormir de cobertor quase toda noite, assim. Mas que bom. Mas aqui não é, aqui é quente, você gosta de frio? Eu gosto de frio. Eu gosto de frio. Eu também. Olha, gente, eu tô esquecendo. Como é que pode? Principal. É menina, eu... não, mas você sabe. Principal. Eu tô fazendo. Olha, o coisa tá aí, deixa eu pôr um bolinho aqui em cima. Alexandre, como você esqueceu a salada? Menina. E eu também esqueci. O Alexandre me arrebenta a cara de vergonha. Valdomiro. Mas eu tô aqui, assim. Você sabe que outro dia. Olha. Outro aqui, dia. Ó. O Valdomiro tá pegando com o talher dele. Não, salada, mas a salada, né? Eu pensei que ela não, fez uma carne de salada, ficou dele, legal. O talher dele tá ali, tá, olha o tamanho do talher que ele tá pegando. Esse Valdomiro não tem jeito. Não, mas o talher dele que ele tava comendo tá ali. É o talher da Alice, né? Olha. Aqui é um molhinho que eu tô pondo aqui em cima. Se vocês quiserem azeite, vocês põem. Tá bom. Agora pode pegar a Florentina. Bom demais. Florestino? Florestino. Sabe, que, sabe o, como é? Não sei se vocês entendem isso aí. Hein? Floriano também vale. É Florentino, o seu nome, né? Ó. Oh. Só que eu tinha esquecido. Eu lembro, sabe que, por que eu lembrei do seu nome? Por causa do Tiririca. É, então, pois é. Engraçado. Mas Tiririca. O meu nome lá na roça. Ele não canta com a música? Florentino. Oh. É. Florentino. Mas nós morávamos lá na roça, quando saiu essa música, aí os pessoal penduraram em mim, né? É. Muito bem. Mas aí a questão do meu nome é por motivo dos os pais, os antigos, eles não deixavam perder né, o nome, né? Meu avô chamava Florentino. Ah, o meu também chamava Francisco. Então, é aí ficou, né? Ô Alexandre, pode sentar, por favor. Fica à vontade. Vamos sair daquele filme lá então, o filho do Francisco? É, o Chico é. Só que eu não tive filhos, né? Biológico não, natural não. Eu adotei alguns aí. Nossa, tá uma delícia. Faça lá na roça? Casa. E lá na roça também o povo põe apelido em mim. Ela Floriano, Fiorino. Fiorino? Fiorino, até Fiorino. Eu falei, poxa, até Fiorino é um carro, né? Um monte de apelido. Joventino. Depois tem outro, Florencio, agora que é Florencio. Ale, o cheiro tá bom. Uhum. Eu acho que vai estar tá gostoso. Tá uma delícia, passa em sua casa, vocês vão adorar. Você não ensinou como que é? Ô Chico, eu filmo, você almoça, tá bom? É depois, eu espero. É que eu tô com medo de você cair. Não, não cai não. Foi, é só a boca, Alexandre, você não pode falar essas coisas. Ai, é. Ô Ale, você pode ficar aí mesmo pra filmar, eu não precisa nem se mexer. Ah, é? Tô filmando. Tá filmando aí, ó. Vamos experimentar a comida. Que negócio joia aqui pra filmar. Alexandrina, pena que você não filmamos hoje isso aqui, né? É, você não filmou. Porque aí o povo não vai poder fazer na casa deles. Por quê? É, porque não, como é que eles vão saber a receita? Ah, tá. Está uma delícia. Está uma delícia. Não faço na sua casa porque não tem receita. Desculpa aí, gente. Tá bom demais. Deixa eu filmar o Florentino. Florentino. Florentino de Jesus. Muito bom. Matei minha vontade. Almoçar na Alexandrina. É. Isso é para poucos, viu? Hã? É para poucos. É, é isso mesmo. Só celebridade. Olá. Olá, o Chico, a abelha almoçando, gente. E aí, Chico, a comida tá boa? Quer que eu fale de novo? Já falei. Vamos dar nota, então. Ah, 10! Bom demais, Alexandre. Você já filmou essa receita? Já, muito tempo. Tá no seu canal ou no meu? No seu e no meu. Tem nos dois?
Acho que sim. Então eu vou tentar botar o link aí para as pessoas. Tá quem bom. Quiser fazer. Aham. Uhum. Para não passar vontade, né? Tem certeza que tá filmando, né? Muito bom. É, tá, porque tá passando os números aqui. É, quando passa número, tá filmando. Ah, tá. Vermelhinho. Aham. Uhum. Gente, então agora nós vamos fazer uma cesta, umas 2 horas, né, Florentino? É, vou pegar já. Descansar umas 2 horas, depois nós vamos voltar pro fogão lá. Ah, tá. Não é serviço cansativo, né? Mas foi a melhor opção. Nossa. Não foi. É história, ó. História, história. É, tem uma história pra contar. Eu cheio de história, hein? Tem uma história do... Que São Pedro, ele veio ao mundo. Pra saber como é que tava a situação aqui, né? Olha. Jesus mandou ele vir ao mundo. Ele vem agora de novo. É, vai vir de não novo. Não foi agora, né? Porque agora... Não, é. Aí veio ao mundo, São Pedro, e Jesus mandou perguntar. Ó, Deus, né? Jesus, Deus. Como é que tá... Como é que tá meu nome lá? Aí ele veio, viu a situação, falou, ó, o nome do senhor tá complicado, mas o meu nome tá bonito, que eu tenho meu nome de rua, São Pedro, nome dos filhos do povo, Pedro. E Festa de São Pedro. Festa de São Pedro, então a situação... Praça de São Pedro. Passa, tudo. É. Mas e o meu? Ó, o senhor tá endividado, porque todo mundo que chega na casa de alguém, vai fazer algum favor, ele fala, Deus lhe pague. Então o senhor está endividado lá, viu? Isso, isso porque eu agradeci a Alexandrina, né? Deus lhe pague. Deus lhe pague, aqui ó. Deus nos pague. Deus que nos paga. Amém. É, amém. É. Mas eu, amém. Agora falando sério, Alexandre, muito obrigado. A comida estava ótima. Comi bem, quer levar um pouquinho para casa. Ah, tá bem. Beleza? Beleza. Você tem tapuelá? Tem tapuelá, tem. Ah, beleza. Não quero dar prejuízo. Essa água pega do... Da telha? Não, essa água daí vem um caminhão ali na frente que joga por esses canos, tá vendo que tem aí? Mas ele não tirou água da telha pra poder armazenar? Tá tirando também, tá tirando também. Porque é importante a água da chuva, pra, às vezes sobra assim a água pra poder molhar a horta, alguma coisa. Sim, como. Sim. Até pra beber mesmo, tomar banho. É, pra beber diz que não é bom, né? Porque ela não tem tudo que a gente precisa. Parece que mas não se tem... no último caso não tiver. Ah, no último caso, sim, senhor. Você tá pra matar uma sede, né? Ah, e vai, mas. Diz que. E aí também não sabe, na atmosfera às vezes tem poluição, né? Também. A telha também ela fica com sujeira. Eu achei que o maior falar pra você. Não, eu acho precisão... que hoje não tem muita coisa mais pura mais, não. Será que tem? Na água a gente pega do poço, ou vem uma água do caminhão ali, vem alguma coisa é verdade. Complicada. Por hoje só o coração das crianças. Viu? Exatamente. Eles falam que para não perder o carreto, eles trazem de lá de São José um carro de água para não vir com um carro puro. Aí eles trazem de lá. Ah, e lá é cheio de cloro, né? E lá é cheio de cloro. Um diz que aqui não traz. Aqui traz não tem jeito de fazer um poço? Alexandrina, você tá dedurando a turma aí. Fica aqui. Não, não tá. Eles não vão trazer mais água pra você. Eles trazem, que eu. Você dá o almoço pra eles, né? Eu dou doce, tudo pra eles trazer. É, mas aqui não dá pra fazer um poço? É muito fundo? É muito não caro. Pode também. Não? É proibido. Agora não pode. É proibido. É? Aqui não pode mais. Lá no meu vizinho tem a nascente da água. E bem na beira do rio tem o. Fez o poço mais ou menos 25 metros. Agora fala de água boa, hein? Você toma água, chega doce. Nossa, muito boa a água. Lá no Recanto. Lá no Interlago? Tá... Não, no Recanto do Tamoio. Ah, no Recanto do Tamoio. O que tem? Indo pra Caraguá? Indo embora pra Caraguá. Ah, tá. É, ali fica do lado da Febem, né? Sei. Entra no Fundação do... Casa, né? É. Ô Florentino, vamos lá que eu tô assando aqui nesse sol. Não, então, você ficou aí, nossa, né, conversando. Você tá precisando bronzear, não. Eu achei que tá precisando bronzear, ó, tá branquinho. Eu não bronzei, eu viro camarão. Vamos lá, vamos ser camarão, Alexandrino é capaz de me botar na panela ainda. Oh, meu Deus. Porque a abelha ela não come, né, mas camarão. Vamos lá. Chique no último. Agora nós vamos preparar um pouco de bagaço aqui, Chico. Pra sentar. É. Você viu que já secou, né? Ó. Agora já secou. É, agora não pode ficar balançando também, né? Sim, sim. Eu vou pôr primeiro daquele lado, enquanto esse melhora mais a secagem. Beleza. Pô, a mão na massa. Ainda bem que eu guardei isso aqui, cara. Bom mesmo, cara.
pau no galo, aí se calou. Então, esse aqui é o famoso fogão caipira feito com bosta de vaca. E resultado ainda. É interessante porque... Ainda bem que as lembranças... Eu não sei, esse detalhe da... Dos tempos... Da bosta de vaca você não lembrava. Eu não lembrava. Mas é isso aí, ó. Né? Tem mais? Aqui você fez muito. Tem mais. Porque antigamente a turma não usava cimento, não. É, então. Era só isso aqui. Barro e pedra. Era. E tijolo. E no caso, o esterco aí, né? Sim. Não pode falar bosta de vaca mesmo. É, não pode falar não. Vamos... Pode, aqui pode. É. Canal de roça pode. Bosta de vaca? É. É. Mas não é bosta de vaca? É. Então, porque isso é verdade. É verdade. Mas tem gente que gosta que fala que é esterco, né? É. É, mas depende da origem da pessoa, né? O pessoal da cidade não gosta de falar bosta, não. Acho besteira. Não, aí ele fala assim, nossa, que povo... Tá falando. Eu falei isso sendo gente rico, gente pobre. O pobre vai cagar, né? É. É, o rico não, vai defecar. Que coisa feia. Defecar. Pra mim tá xingando que eu não sei o que é defecar. Sim. É, mas... Não, aí tem gente que fala o número 2, né? É, pra não ficar chato, falar que vai cagar, né? É. Mas na verdade ele vai cagar nela. Mas se fosse rico, ele ia defecar. Dá um punhado pra mexer aqui. Antigamente nenhum povo existia, nem ponte sobre o rio, nem asfalto nas estradas. Quer um papelão? A gente usava quatro ou cinco sileiros pra trazer os pantaneiros, o rodeio da boiada. Mas hoje em dia o sucesso, nossa gente, ainda é muito diferente. Ninguém faz uma ideia. E entre o peão de boiadeiro, nesse rancho brasileiro, o herói da escoberta. Aê, Valdomiro. E tem mais, hein? Tem mais é no próximo vídeo, gente. Não percam, se inscrevam no canal, cliquem no sininho para não perder nenhum vídeo. Fala. Canal do Chico, Chico Abelha. É só sucesso! Olha a sucessão aqui. Deu certo, hein, Chico? Eu não sei, tem que chover pra gente saber agora. Não, meu, fala assim. Não, esteticamente tá, é não, isso aí. Não tem outra coisa. Não dá pra fazer assim. Diferente. Lá deu cachoeira. Bem, tá bom. Bem. E aí, rapaz, deu pro terminado? Bem dizer, estamos finalizando aí, eu vou encher a bolsa. Ah, vai encher a bolsa. Vou embolsar aqui. Que eu esqueci de ver, ó. Eu ia ver, esqueci. O que é? Clarear lá pra ver se tá certinho. Rapaz, dá uma clareada pra nós lá, uai. Valdomiro. Oi. Você não bebeu hoje, eu tenho certeza. Não, ele não tá bebendo. Animadinho. Mais. Isso é a força da natureza. É, o que você fez com ele, velho Alexandre? É, água com limão. Água com limão. É bom, é bom, é bom. Oi? Ele foi buscar tijolo e bebeu. Não, não foi. Foi não. A gente sente o cheiro de longe. É. É o bafo, né? Eu conheço. Aqui, eu conheço aqui. Esse homem. Fica aqui. Oi. Tá ouvindo? Ô, menino, abre aí. Ô! Abre aí, menino. Olha lá, testando. Olha lá. É mesmo? É, aí, ó, vai. É, negão. Tá certinho? Ixi. Bahia com aqui Ceará, tá com Taubaté e São José. É. É que tá em cima da teia. Alexandrina, oi. Eu acho que nós estamos terminando. Você tá mais ou menos satisfeita? Eu tô. É. Eu acho que tá bonitinho ele. Tá bonitinho. Só acabar de passar o barro ele vai ficar melhor. O negócio... Aí o segredo agora é o barro. Não, o segredo é acender. Eu pensei que o segredo é acender. É acender. Isso também, é. Vamos lá. Você não tem coragem de acender agora não? Não, não presta? Não pode, não? Não, ainda tá meio secando a massa. É, eu também acho que é melhor não. Amanhã você massa, pode jogar. Ela tem que secar normalmente. Cadê as tampas? As tampas estão tudo aí. Cara. Então, hoje você não já pode deixar... Não, não, hoje não. Não recomendável, não, né? Olha,
ele tá bem bonitinho. Lindo ele tá. É caipira, esse aí. É, é caipira mesmo. É caipira. Aí eu vou pedir pro Valdomiro. Ô Valdomiro, eu vou te ensinar a filmar no celular. Vem pra cá, vem pra cá. Vou te ensinar a filmar no celular, daí você filma a Alexandrina acendendo e manda pra mim o vídeo. Tá legal. 5 segundos. Na verdade, tua mãe vai acender amanhã? Não. Amanhã já pode? Espera não. Uns dias. Quarta-feira já pode? Eu acho que quarta já tá bom. Mas 5 segundos não é nada, cara. Ó, eu vou falar mas pra é você. Isso que eu quero. Como o negócio aí é. Que negócio? Um pouquinho de massa aqui. E farelo pra você. É, cimento? Vamos deixar ele secar bem, assim, como ele pôs essa massa e coisa. Deixa uns 2 dias. Ah, tá. Aí depois no... Quinta-feira, então, quinta-feira. Aí você pega um pouquinho de casquinha de bambu, coisa, e taca fogo ali. Ah, tá. Aí ele vai dando aquele aquecimentozinho devagarzinho. E deixa o papelão? Pode? Pode ser também, é. Mas você não tem uns galinhos de pau, tem, sabe? Você pega uns 3 pauzinhos e deixa queimando. Tem. Vai tem. Deixando, vai fazendo. Aham. Uh-huh. É. Ai, ficou bonitinho, é. É que daí o que falta é o engraxamento dele aí de barro. De barro, né? Ah, a mulher já vai começar a limpar, né? É, ó. Tem mania. Não, nossa. Mas é isso mesmo. Ah, não, a mania tá lá fora. É a chaminé. É pouco, Valdemiro, é pouco. Aí, ó. Eita, rapaz, encheu sua mão. E aqui, vai passar o quê? Pra cobrir o arame? É, eu vou passar a massinha aí. Ah, tá. Vai dar uma massinha. Tá. O arame é o charme, né? Não, tá. Tá muito cheio. O arame é o charme. Nós vamos fazer assim, ó. Eu vou dar um cortinho na parede aqui. Ah, tá. Aí e nós cavou, empurra ele pra dentro e passou a massinha por inteiro. Ah, tá bom. Pra ele ficar escondido, né? É, porque assim tá. Aí é o massa final do. Por inteiro. É o final dos. Dos preparos. Igual a cabeça de careca. Ô Alexandrina, já que não vai acender o fogão, eu acho que eu tô dispensado, né? Ah, você já tá querendo ir? Não dá, tá muito tarde. Ah, tá bom. Mas a estrada porque é deserta. Você... Ah, porque você vai pra São Francisco, né? É, a estrada fica escura. Aí você que sabe, não né? Quero viajar sozinho, no escuro, eu tenho não, muito medo. Não, você não tá sozinho, você tá mais Deus. É? Deus vai lhe acompanhando. Muito obrigado. É, então faça, ore por mim. Eu sempre oro. Eu vou, você sai e eu falo assim, Maria, passa à frente, acompanha o Chico, não deixa que nada de ruim aconteça com ele. Obrigado, Alexandre. Nem com ele, nem com todos que vêm aqui em casa. Eu falo assim, entendeu? Guarda isso. Ali, então, quando você for estrear esse fogão, não sei se você vai fazer vídeo pro seu canal, se quiser você me chama. Eu chamo. Chama. Opa, eu chamo. Chama. Eu chamo, sim. Então, tá bom. Quando for estrear, você que vai vir pra gente estrear, fazer o vídeo. Qualquer novidade primeiro aí, que vídeo, passa o zap pra você. A gente passa o zap pra você. Ah, eu tenho que ensinar o Valdomiro a filmar, né, Valdomiro? É. Só pega o seu celular que eu vou ensinar a filmar. Pega já. Deixa eu... Florentino, ô, Chico. Depois nós combina então uma excursão lá na sua casa. Vamos, tá se Deus quiser. Beleza? Beleza? Prazer conhecer você. Igualmente. E tamo junto você aí. Você é mais engraçado ao vivo do que no É que você pensa que é uma pessoa e é outra. Pensa que é outra. Eu pensei que ia vir um velhinho sério. Meu Deus. Veio um jovem. Ela não é muito novo, né? É, mas é jovem. Vai ter coisa lá no Florentino? Vai. Não faz, ih, ó. Ela vai querer ir, ela vai querer ir. Já eu tá... quero. Vamos, você já é a primeira da fila. Então tá, então nós vamos combinar depois. É, vou lá, vou ensinar o Valdomiro lá, vamos ensinar o Valdomiro.